Olá, terráqueos alienígenas! Esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês mais um Dicas Netflix, dessa vez filmes de terror. Só lembrando que dependendo de quando vocês assistirem esse vídeo, é possível que os títulos não estejam mais disponíveis no catálogo da Netflix. E antes que eu diga para vocês quais são as dicas de filmes de terror, eu peço para que vocês se inscrevam no Guia Definitivo de Tudo e cliquem no sininho para receber as nossas notificações. Assim, todos vocês vão contribuir com o crescimento do Guia Definitivo de Tudo. E a primeira dica que eu dou para vocês de filme de terror é o filme Verônica. Madrid, década de 1990. Verônica, uma jovem bonita e alegre de 15 anos, passa seus dias se revezando entre os cuidados de três irmãos mais novos e as brincadeiras com seus amigos adolescentes, já que sua mãe, viúva, trabalha por longas horas diariamente. O que ela não imagina é que após participar de um jogo em um tabuleiro Ouija encontrado em sua escola, sua vida passará a ser terrivelmente atormentada. A outra dica que eu dou para vocês é o filme Possessão. Clyde e Stephanie Brannick estão separados, mas conseguem se relacionar para o bem de suas duas filhas. Quando ele compra uma casa nova, sua filha mais nova, Anne, o convence a comprar algumas coisas para lá. Entre elas, uma caixa de madeira muito bem trabalhada e ao mesmo tempo misteriosa que não se pode abrir. Encantada pelo artefato, a jovem descobre como se abre e passa a ouvir vozes e em seguida estranhos acontecimentos começam a acontecer na casa. Desconfiado do comportamento da caçula totalmente diferente, ele conversa com a ex que não dá ouvidos a eles e começam uma nova crise. Quando a mãe se dá conta de que ele falava a verdade, já é tarde demais, pois a jovem está possuída por um espírito do mal que se alimenta de seus hospedeiros. Começa então uma corrida contra o tempo para salvá-la e um exorcismo pode ser a solução. Outra dica que eu trago para vocês é o filme Caso 39. Emily Jenkins é uma dedicada assistente social que está diante do Caso 39 referente à garota Lilith Sullivan. Os pais de Lilith tentam feri-la, o que faz com que Emily intervenha. Encantada, Emily oferece para que a garota more com ela até que seja encontrada uma família adotiva. Só que há um mistério por trás da garota, já que todos que se aproximam dela aparentam enlouquecer. E outra dica que eu dou para vocês é o filme Mama. Quando o pai de Victoria e Lily mata a esposa, as meninas fogem assustadas. Durante 5 anos, ninguém sabe delas, até o dia em que reaparecem sem explicação de como sobreviveram. Os tios Lucas e Annabelle adotam as irmãs e tentam lhe dar uma vida tranquila, mas logo percebem que existe algo errado. As duas conversam frequentemente com uma entidade invisível que chamam de Mama. Lucas e Annabelle não sabem se acreditam nas meninas ou se devem culpá-las pelos estranhos acontecimentos na casa. E encerrando o Dicas de Filme de Terror, eu indico para vocês o filme A Visita. Um garoto e sua irmã são mandados pela mãe para visitarem seus avós que moram em uma remota fazenda. Não demora muito até que os irmãos descubram que os idosos estão envolvidos com coisas profundamente perturbadoras que colocam a vida dos netos em perigo. E terráqueos alienígenas, essas são as dicas Netflix de filme de terror. Comentem aqui se vocês gostaram dessas dicas ou se vocês já viram esses filmes. E também, se vocês gostaram desse vídeo, eu peço para que vocês curtam, compartilhem com seus amigos, assinem nosso canal e cliquem no sininho para receber as nossas notificações.